Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Breath of Fire 3. Estamos chegando cada vez mais perto do final e agora na parte mais insuportável do jogo. Qualquer um chega aqui. Agora vem a parte difícil, o Desert of Death. Desert of Death, que é o deserto da morte. Você terá uma terra cheia de areia, você terá onde nada vive e de onde ninguém retorna. Foi o que todos disseram sobre cruzar o oceano. Tenho a sensação que o Deus quer ficar sozinho. Distanciamento social. Não sei nada sobre isso, mas sei que a deusa vive além do deserto. Você deve atravessar o deserto. Vou te dizer como sobreviver até chegar lá. Me pergunte. Não, mano, eu sei como sobreviver, ó. Seu jarro de água está cheio. Certifique de levar um pouco com você. Pegar água. Então, não se esqueça da importância da água, igual na vida real. A água é muito importante. E agora você sai por qualquer canto aqui. Você já está saindo? Ir ao deserto. Então você deve esperar a noite para ir. Boa sorte. Aí. Então, essa estrela aqui é a do norte? Pera, tem que ver bem a direção. Isso aqui apareceu. Aí tem aquela estrela brilhando ali que não é pra lá que tem que ir. Ao menos acho que ainda não. Então, você mira nessa estrela que tá aqui. E você dá um toquezinho para a direita e bora que bora. Essa parte é bem chata. Ela é difícil por ser chata. E por ser bem específica, tá ligado? O que acontece? Se fosse só um lance de ah, tô andando, tô tranquilo, é nóis, seria de boa, mas o foda é que tipo, você entra nos lugares às vezes. E quando você sai dos lugares, você tá meio perdido. Aí, agora entrei num canto. Tem que lutar contra bicho. Cara, Nina, usa. Mostra que você é a pica e usa o seu Blizzard. Só não sei por que que eu estou com o rei. Não era com ele que eu tava jogando. A menina tá quase upando. Eu tava jogando com a Momo. Vou pegar isso aqui. Agora corre em direção à saída. E novamente continua indo na direção. Ó. Pegou essa estrela aqui. Dá um toquezinho pra direita. E segue que é nóis. Aí, às vezes aparece isso falando que sua garganta está ficando seca. Mas como eu peguei água, né? Aqui.
Vai e dá um gole d'água. Depois continua andando. Aí, cheguei mais um canto. Esse bicho aqui é interessante, mas vamos bater nele. Pô, talvez. Primeiro que eu vou tentar usar o Piffler nele. Usa o Ice Blast, vê o que acontece e agora bate. É, não pude roubar nada. Ah, morreu. 434 XP, uma boa XP. Nina sumiu de leve. Swallowy. Swallowy aumenta 1 de agilidade, é um ótimo item. É um ótimo item. Aí. Mira nessa estrelinha. Depois dá um toquinho pra direita e vai seguindo. E agora começa o sol a raiar e fala: o sol nasceu. Andar durante o dia só gasta energia. É hora de acampar. Aí tu vai ter acampa. E é aquilo, você pode ficar bem tranquilo em relação a usar a magia quando você está batendo com aqueles bichos, porque direto você vai estar descansando aqui tranquilo. Aí, naquela mesma direção, ó, nortezinho, pra pega pra cá. Aí, garganta seca, eu preciso beber mais água. Bebi mais água do que deveria. Mais uma vez, mira ali no norte e vai andando. Só a garganta está seca, você deveria beber água. Aí mais um item, tomara que seja um item bom ali também. Multivitamin, multivitamin é. Ah não, multivitamin é bom, mas não é tão bom na real. Aqui, pá.
O sol nasceu. Andar durante o dia só gasta energia. E olha só, adivinha só o que acontece. Assim que eu sair daqui, eu tenho que novamente virar pra cá e ir andando nessa direção. Garganta. Minha garganta arranha. Ah, desisto de tentar pegar o item. É, já tá na direção certa, né? É isso mesmo. Continuo andando. Garganta seca. Os saquinhos que tem, porque já tô de saco cheio de deserto. Aí, terceiro dia de caminhada, começando a amanhecer. O sol nasceu. Andar durante o dia só gasta energia. É hora de acampar e começar a ousadia. Opa! Eu esqueci que eu tenho que colocar para acampar. Não é automático. Novamente, continuo seguindo nessa direção. Se eu não me engano, é até essas duas estrelas aí que aparecem ficarem na mesma altura. Que não falta muito, né? Tá começando a ficar próximo. Ah lá, tá começando a aparecer uma luzinha ali estranha. Eu não sei se é pra lá que eu tenho que rumar, mas eu acho que ainda não. Mais um gole da água. Ah, pô, esse pessoal deve ter tudo cálculo renal, porque, porra, olha a quantidade de porca de água que bebe. No deserto, chegar e dar um golinho no negócio. E é nóis. Seis cabeças. Não, cinco cabeças e um cabeça, né? É. Tá, então 5 corpos e 6 cabeças. Aí já quase fui na direção errada, mas continuo aqui, firme e forte. Mas que desgraça de coisa é aquela brilhando, meu irmão?
Ah, são estrelas. Tipo, agora tem duas, né? Mas será que é tipo três Marias ou coisa assim do tipo? Deve ser. Só nasceu. Esse é o quarto dia de caminhada. E eu continuo seguindo na mesma direção. Garganta seca. Que, pô, esse deserto é. Porra, ele é bem mais chato do que o deserto do Breath of Fire. Não sei, as batalhas desses são melhor, porém o deserto em si do 4 é pior. É muito. Não sei, não. O deserto em si do 3 é pior. Mas as batalhas do 3 são melhores. Porque, pô, no 4 só fica lutando contra aquele bichinho lá que ficou desviando de tudo. E na primeira vez que você entra lá, você apenas tem o Ryu. Ó a merda. Às vezes tinha que ficar matando os bichos usando só Molotov. Eu acho que dali ainda vai surgir mais uma estrela. Deve ser três. Aí, ó. Caraca, previu o futuro. Garganta seca. Eu não sei se eles estão da mesma altura já. Ou se ainda falta. É, eu acho que no próximo dia já deve ser o dia de trocar de direção. Sol nasceu, anda durante o dia, só gasta energia, é hora de acampar. Já tô com cinco negócios d'água. Se eu ficar sem água, eu só vou continuar. Quero nem saber. Vou perder HP, vou ficar na merda, mas em algum momento eu vou descansar num hotel, eu acho. E ficar tranquilo. Mano, é muito tempo andando nessa merda, meu Deus do céu. Só um segundo. Esqueci que ele tá na merda. Garganta seca. E não, aqui é um lugar. Não devíamos ser capazes de ver oásis agora?
Mas que é isso? Pô, um bolão de areia estranho. Talvez possamos ver melhor no topo daquela colina, né? Não parece uma boa ideia, não. Gente do céu. Credo, Jesus Cristo. Tá, bora lá, na verdade bora lá nada. É, já tá um vídeo já mega longo, eu vou me ferrar pra fazer uns cortes pra ele não ficar tão absurdo, mas também não perder quem estiver seguindo. Então, vou finalizar o episódio por aqui e no próximo episódio já teremos de cara a batalha contra o Manmo. Então até o próximo episódio, é nóis!